que a gente observa muitos frascos e muitas fichas. Olha só. Olha aqui pelo chão. Região lombar. A injeção. Letra realmente de médico. Fichários médicos. Toma muito cuidado, muitas ampolas. E lá, que vocês conseguem ver. Vem cá comigo, Chico. Aqui devia ser o almoxarifado. Dá uma olhada. Olha isso aqui. Nós estamos contando uma história real. De um hospital que sim existiu. Lá devia ser o almoxarifado. Onde se guardava os remédios. Muita ficha, mas muita ficha. Realmente. Olha aqui, ano de 1979. Por onde você olha, você encontra a comprovação. Agora você vai ver uma coisa que muita gente nem sabe o que é. Olha aqui, ó. Uma chapa de raio-x. Nós ainda não entramos nos quartos. Vou dizer uma coisa para vocês. Começou. Olha o que o tempo fez, é impressionante. Não dá nem pra gente entrar, o chão virou mato, cara. O chão virou uma floresta. Eu acabei de falar agora, inclusive, com o meu diretor, que eu acabei de me sentir mal. Muito. E eu entrei lá e não vi uma coisa que agora o Gustavo Orlandi me chamou a atenção e eu, de verdade, jamais mentiria a vocês. Eu não vi. Mas, e juro a vocês que eu não vi. Aí agora o Gustavo veio e falou, Geraldo, você viu lá? É a corda de um dos enforcados. Vem cá. Tá onde, Gustavo? Pode falar pra gravar, pode, a tua voz. Até o final. Hã? Indo reto até o final. Vem. Vem, Chico Luz. Dá uma olhada lá. Senhor amado, Jesus. Consegue ver? Tá vendo a corda? Entra aqui. Começamos agora os quartos. Os quartos onde os pacientes eram internados. Essa é a porta que nunca foi aberta. Ninguém sabe o que tem aqui. Quando nós começamos a buscar informações a respeito desse hospital, falar a respeito dessa porta, que nunca foi aberta, não se sabe o que tem aqui dentro. Se são documentos,
Lembra daquele cofre nazista que eu já mostrei, da fazenda nazista? Foi uma história que... um documentário. É, e quando nós abrimos o cofre, documentos na época foram encontrados. O que tem atrás dessa porta? Material radioativo? Não sabemos. Mas nós vamos abrir, porque tivemos autorização. Curioso? Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.